Ele parou, veio pra trás, olha o gol, olha o do Paraíba Rabé! Dessa área que está chegando o Potiguari com força. É Robert quem prepara-se para a batida. Quem sabe agora, aos 18 minutos, foi autorizado, correu, bateu, gol! Gol! É do Potiguari! Robert! Deu a boca no primeiro de longe! Gol do Paraunas! Um lindo gol, um belo gol do Robert! Deu um driblezinho da vaca curto no carrinho precipitado ali. Olha o Bahia, tocou pro Marcelo Sabino. Marcelo Sabino já tá na ponta. Vai mandar pra área, tocou no Robert. Robert no Sabino. Olha o Leão, tocou pra trás. Robert bateu, guardou. Gol! É do Galego! Robert! É dele a camisa número 9! Na marca penal, daí fica difícil! Daí ele não perde, difícil pro Palmeiras! Robert! A 9 nas costas e a felicidade no rosto! Lá vai o Robert, apontou, guardou! É do Galego! Oh, Robert! É dele a camisa Robert número 9! Foi para a cobrança e mandou com categoria para o fundo da rede. Foi o primeiro gol do atacante com a camisa leonina. 2 a 0. E veio aos 26. Bola nos pés de Márcio Costa. O lateral encontrou Robert livre, que teve tranquilidade o suficiente para tirar com categoria do goleiro Rafael. A noite parecia ser de chocolate tricolor. 3 a 0. Atrás, bola pro Josiclei, aí na categoria, na experiência. Jogador de 35 anos perdeu a bola, veio um tiro de fora. Tentativa do Robert. Acompanhou a passagem da bola o Edson. Em menos de um minuto, a primeira finalização da partida. Primeira finalização e do artilheiro do time, o Robert, que foi contratado exatamente para jogar esse segundo turno, um jogador que se destacou no rival.
Primeiro e artilheiro. Vamos ver aqui o Robert. Tá de frente. Robert tenta levar. Dividiu, ganhou. Robert bateu pro gol. Acho que se afobou. O Potiguar tenta descontar. Robert fez o giro, sofreu a falta.